falar pra tu olhar aqui. Hello, little Joe. Essa posição não me pertence. É, você tem que deitar. Tio não é doido não, sabe? Nem estou batendo bolo também não. Vai, Michael Phelps. Saúde. Deus te criou. Molhou muito saúde. Uma é esta. Tá aguentando, Bezi? Ó, você agora. E por que não? Seitinho. Tinha uma piazinha aí. Grande, né? Pra 3 meses. Tá durando, né? Tá. Só que o pé já tá no sol, ó. Tá. Ele tá achando barato esse colorido da barraca, o vermelho. Ó. Vai tentar me tirar pra embaixo? Não. Não? Eu vou dar uma mão? Não sobe, filha. Um pouquinho é bom, né? Bebê. Bebê. Who's the most handsome baby boy in the world, mommy? It's Joseph, mommy. I am the most handsome baby boy in the world, mommy.